Boa noite, gente. Eu estou aqui para dizer a vocês e agradecer pelas orações que fizeram por mim. Hoje eu estive em Jaú. Até eu gostaria de agradecer a Marilda, né, que está sempre do meu lado, a Cássia. A Marilda hoje deixou toda a casa dela, o trabalho dela, e foi comigo lá para Jaú. Eu estive em Jaú porque eu preciso da quimioterapia o mais rápido possível, né? Jaú, gente, tá precisando de muita ajuda. Por quê? Eles estão com uma demanda de 5 mil pessoas por dia. É muita gente com câncer, é muita gente. Eu estive lá hoje observando o tanto de gente que eles têm que cuidar. Eu estive conversando com a assistente social do hospital. Se tivesse, sabe, mais braços, se tivesse braços do hospital em Avaré, em Bauru, diminuir um pouco, porque é muita, muita, muita gente. Então, o que que a gente decidiu? Eu vou fazer o tratamento aqui em Avaré mesmo, vou começar após, amanhã eu faço os exames. Logo depois da manhã eu já inicio o tratamento do câncer, o tratamento das quimioterapias. Gostaria de agradecer ao Cristiano, que fez a reportagem para mim hoje também, porque ele me viu no desespero. Agradecer ao prefeito Jô Silvestre, ao Everton, ao doutor Roslindo, porque eles se preocuparam comigo, né, ao doutor Nilson, né, porque, gente, é muito difícil. É um caso que você fica assim, como eu disse para Marilda, parece uma sentença de morte. Logo eu, que sempre estou lutando pela vida, sempre fazendo campanha, eu me senti assim a pé. Por quê? Porque eu preciso de uma quimioterapia e eu não tinha quimioterapia para fazer. Mas graças a Deus agora já está resolvido. Eu inicio a quimio no máximo até depois da manhã, porque eu preciso fazer o exame da imunidade para ver como está a minha imunidade para eu iniciar as quimios. Vou sentir dor? Muita. Vou ter enjoo? Muito. Mas o importante para mim é sobreviver. Qual era o meu medo? Meu medo é. Eu já tirei 8 órgãos, né? Eu já usei sonda, eu já usei colostomia. O meu medo é o quê? Se esses, ele está, o câncer está entre os pontos da cirurgia, a célula nasceu ali. O meu medo é de se espalhar. Se espalhar, aí não tem nem o que fazer. Aí já pensou pegar meu intestino tudo de novo. Aí eu vou ter que voltar a usar a bolsinha. Então, é o meu medo, é o que eu tenho medo de acontecer, entendeu? Então, eu quero, nossa, eu agradeço muito a Deus, ao Hospital Amaral Carvalho, mais uma vez, pela atenção que tiveram comigo. Gente, quem ajuda o hospital, continue ajudando o Hospital Amaral Carvalho, porque ele necessita. É muita gente que precisa. E Avaré, eu gostaria de agradecer ao prefeito mais uma vez, porque eu e também ao doutor Nilson, que vai me atender aqui, que eu vou iniciar as quimio por Avaré. Eu já fiz da outra vez. O problema não é com a quimio, não é com o médico. O problema é que, assim, eu tenho uma célula, que essa célula, ela fica, ela vai embora, ela estaciona um tempo, eu faço a quimio, eu mato a célula. Daqui 4 meses, dessa vez ela demorou 5 meses para voltar. Da outra vez ela demorou 2 anos. Então, o problema é a célula. Mas eu tenho fé que ainda vão achar a cura para o câncer. Eu tenho fé. Gostaria de agradecer a Vânia da Bova, que a Vânia ligou preocupada comigo. E agradecer muito a Bova mesmo. Porque, gente, não é fácil, sabe? Elas são os anjos da guarda da gente. Porque não é fácil a gente lutar pelo câncer. Quem sabe é eu, minha mãe. Hoje meu pai tem que correr com minha mãe. Eu tô dependendo das minhas amigas, porque sou eu e a Mayara. E a Mayara, para ela também,
Ela é muito nova ainda, ela já teve síndrome do pânico devido ao câncer quando voltou. Então, eu tenho que contar com as minhas amigas, né? Sempre eu tenho amigas me ligando, eu tenho as amigas que vão para o hospital comigo de madrugada. Mas eu agradeço de coração mesmo. Que Deus abençoe a todos, que todo mundo continue ajudando Amaral Carvalho. E agradecendo mais uma vez a saúde que tá me ajudando. Hoje eu fui para Jaú de madrugada, eu e a Marilda. A gente tem ônibus que leva a gente. Só que o que a gente falta é um braço aqui de oncologia. Porque tem oncologia aqui, mas é só o doutor Nilson que atende. Ele atende hospital, ele atende outras pessoas de fora também. E quando a gente precisa de um PET scan, que é um exame mais caro, a gente precisa de uma tomografia, é mais difícil, porque não tem como a bova ficar bancando, porque são exames caros, né? E também não tem como a gente ficar fazendo. Então, a gente tem que pedir muito a Deus para que ajude até aqui a oncologia e que os pacientes possam ser atendidos. Mas muito obrigado mesmo, que Deus abençoe a todos que rezaram por mim. Agora eu já estou até mais descansada, porque agora eu vou iniciar as quimioterapias. Vou ficar careca de novo, gente. Olha, gente, meu cabelinho tá compridinho, tá vendo? Você sempre me vê de peruca, né? Eu tô até com franja agora, tá vendo? Ó, eu tô de Sandra Emberg. Faz 5 meses. 5 meses que eu tô sem químio e cresceu tudo isso. Vai cair tudo. Então eu não vou nem me empolgar. Não vou nem me empolgar, porque vai cair tudo, infelizmente. Como a Marilda tá dizendo, foi uma vitória mesmo, porque quando tem que acontecer, as coisas acontecem. Eu tive que vir. A gente estava vindo embora. Eu encontrei minha prima Edna lá até. Obrigada, agradeço a ela porque ela me deu carona. Ela estava com a Soraya, minha amiga também, né? Que luta também pelo câncer. E daí a gente encontrou ela bem na última hora e é onde acabou dando tempo de eu conversar e dar tudo certo. Então eu só tenho a agradecer a Deus de novo, a Deus, a todos os meus amigos que fizeram oração, a Sandra que ligou para mim, que ela tava até triste, né? Que ela me viu muito desesperada, todo mundo me viu desesperado hoje. Nossa, eu não sabia o que fazer, né? Aí, graças a Deus, deu tudo certo. Então, no máximo, depois da manhã eu já vou estar fazendo a quimioterapia. E agradeço a todos que estão torcendo por mim. Tenho certeza que um dia vão achar a cura ainda dessa doença, né? Enquanto não acha, eu vou aí lutando, lutando, lutando. Eu não me importo. Careca ficar, eu já tô acostumada mesmo. Tem a peruca que a Tânia me deu, ó, linda, maravilhosa, com as doações de cabelo. Então, eu só tenho a agradecer a Deus e a todos vocês. Que Deus abençoe mais uma vez. Obrigado à agência 14 News também que fez a reportagem, ao Cristiano e a todos, tá? Marilda, Deus abençoe mais uma vez por estar do meu lado. E meus amigos, agora eu vou começar a ficar grávida. Eu digo que eu vou ficar grávida porque eu vou passar muito mal, vou enjoar. Ai, enjoa. É muito ruim. Enjoo, dor de cabeça, disenteria. Mas eu gosto dos meus amigos por perto, então eu espero que todos fiquem do meu lado. Venham aqui me fazer visita, tá? E vamos que vamos. É força, foco e fé, né? Que a gente não pode perder. Então eu só tenho a agradecer a Deus mesmo. Força na peruca. Obrigado, Jô Silvestre. Obrigado. Amarilda, obrigada Edna, obrigada a todos, todos, todos que me deram força e que Deus abençoe a todos vocês, todos mesmo, todos meus amigos que também rezam por mim, né, sempre, né, e que Deus abençoe a todos vocês, né,
E eu tô aqui, ó. Por enquanto eu vou curtindo meu cabelinho aqui, mas é. Eu tiro a peruca raramente, né? Porque esse negócio de perder cabelo aí, a gente fica meio que assim, ai, você se acostuma, fica feliz, e de repente, puf, cai cabelo, né? E como é o meu caso, né? Um caso que eu vou ter que lutar pela vida inteira, né? É, mas pra Deus nada é impossível, quem sabe? Eu me curo e não preciso ficar derrubando meu cabelinho. Mas tiver que ir também, cabelo é de menos. A gente tem peruca. Eu falo que eu sempre. Eu sempre me inspiro na Aisha Pink, né? Aquela da Bahia. Ela sempre usa as perucas lindas e fica maravilhosa. Então eu também, né, coloco. Mas eu tava curtindo meu cabelinho aqui, ó, curto. Eu não gosto muito, não. Gosto de cabelão, né? Mas eu agora tenho que agradecer a Deus porque vai me dar vida, né? Eu tava indo direto pro hospital, sério mesmo. Direto, direto, direto. Agora não, agora eu já tô. Hoje eu não tive dor. Ontem eu não tive dor. Então agora, se Deus quiser, força na peruca e vamos que vamos. E eu vou passando para vocês a tudo que vai acontecendo comigo, tá? Eu sei que se Deus quiser, ainda vou ter muita vida pela frente ainda. Vou para Porto Seguro, que é meu sonho, ir lá. E na Nossa Senhora Aparecida também quero agradecer. E tenho fé que logo tudo isso vai passar, né? Então, ó, beijo. Tô vendo aqui Aparecida, Cátia Fernandes, Evelyn. Ah, Evelyn linda. Ai, Evelyn, então, eu me pareço muito contigo, né? E eu tava vendo até umas fotos. Nossa, a gente se parece muito, né? E pra mim é um prazer isso. Luciana, Val, Arruda, boa noite mesmo. Deus abençoe a todos vocês. Eu vou ficando por aqui que eu vou descansar agora porque, nossa, eu acordei 4 horas da manhã e eu tô muito cansada. A minha mãe tá dando tchau pra mim. Mãe, beijo, obrigada, viu? Deus abençoe. Só tem amanhã comida pra maior, viu? Tá, benção. A minha mãe, gente, minha mãe. Eu vou descansar agora. Agradecendo a todos de novo. Que Deus abençoe. E vamos iniciar aí. Aparecida, você vai ver seus netinhos. Ai, tomara que demore, gente, netinho, né? Eu acho lindo. Por enquanto a gente curtiu o netinho da Marilda que ela teve. Eu falei que eu quero ir pra Bahia ainda, quero ir pra Porto Seguro. Eu tinha até conversado com o Pablo que eu ia pra lá. E eu acabei nem indo, né? E se Deus quiser, eu vou ainda. Vou lá em Porto Seguro. Meu sonho. Eu tinha feito uma promessa lá. Eu vou mandar sim. Mandar pra minha mãe. Pera aí, só um momentinho aqui. Ah, eu mando. Minha mãe tá ali fora. Eu mando pra ela. Ela também vai. Ela vai dia 28 agora começar as quimioterapias dela também. Porque a quimio dela tava dando um resultado errado, ao invés de diminuir, o tumor tava aumentando. Então ela vai ter que iniciar tudo de novo também. Vai cair todos os cabelos dela. Ai, gente, aqui em casa eu não sei, é um negócio de ficar careca, todo mundo careca, sabe? Eu falo que o câncer, ele. É, mas tem uma coisa que eu hoje eu falei em entrevista e eu digo: o câncer me levou 8 órgãos, me levou meus cabelos, que era um cabelão, né? Pra quem me conheceu, lembra que eu tinha um cabelão. Mas ele não levou a minha vontade de viver, né? Então, a cada dia eu luto pra mim sobreviver. Por isso que era minha preocupação de iniciar a quimio. Eu não tenho medo de dor, eu não tenho medo de cair os cabelos, eu não tenho medo de nada. Eu só quero viver. Então, enquanto Deus me der a oportunidade de estar aqui e estar lutando pelas minhas amigas que estão na luta do câncer. Eu continuo fazendo ainda a campanha do câncer com os artistas, né? Para quem acompanhou sabe, eu continuo fazendo e eu quero continuar por muito tempo ainda.
Quero... Ai, tô vendo que o Breno lindo tá assistindo. Cássia. Cristiano Alves. Então, eu vou continuar ainda fazendo a campanha do câncer, de doação de sangue, até o Amaral Carvalho tá pedindo, porque eles estão sem sangue lá. Então, pessoal, quem puder, não dói nada, não dói nada. E a gente precisa, porque eu precisei. Eu também te amo, Breno. Aí eu precisei de 7 bolsas, gente. Então não é fácil. A gente tem que doar sangue. Não precisa ter medo, não dói nada, tá? Então vamos doar sangue, vamos doar medula óssea. E agradeço mais uma vez pelas orações e até provavelmente quinta-feira eu já estou tomando quimioterapia, tá bom? Claudinha, acabei de te ver aqui, Cláudia Martins, minha amiga linda. Eu vou te conhecer ainda. Um beijo. Um beijo a todos. Hoje eu vou dormir. A Elsa também. A Elsa me levou da outra vez. Eu gostaria de agradecer. Eu acabei de chegar. Depois eu te ligo, tá, Elsa? Eu acabei de chegar. Ai, a Cássia, eu dou tanto trabalho pra ela. A Sandra, minha amiga. Então, gente, eu preciso mesmo, sério mesmo. Agora eu vou iniciar as quimio aqui por Avaré. Vai ser até melhor, porque a viagem é um pouco desgastante, a gente passa mal, né? E eu agradeço já mais uma vez pelo atendimento. Agradeço a Bova e agradeço também ao pessoal da Oncologia aqui. A Cidinha, que trata a gente, que é um amor. Ela sempre vem com aquele carinho, aquele abraço. Então, eu só tenho a agradecer a Deus e a todos pela amizade. Falo que são pessoas, vocês não são pessoas, vocês são anjos que aparecem na minha vida. A Neia, que teve aqui também, já lutou pelo câncer. Eu tô conhecendo muita gente que já lutou, que está lutando. E eu só tenho a agradecer a Deus por cada dia estar me apresentando pessoas especiais como vocês. Um beijo e viver a cada dia como se fosse o último. Ser feliz, gente. Não deixa que nada atrapalhe a felicidade de vocês. Não é um cabelo despenteado que vai atrapalhar um namoro mal resolvido. Não é nada. Quando vocês passam pela sentença de morte, a gente predomina tudo, Deus e a vida. Então, é viver, ser feliz. E para ser feliz é tão pouco, custa tão pouco que a gente, quando você passa por essa situação, eu falo que é uma experiência, né? Aí que a gente valoriza a cada dia. A cada sorriso, a cada amigo, a cada abraço, a cada eu te amo. Às vezes a gente fica com receio de falar para mãe, a gente fica com receio de falar para o filho, para o pai, mas eu te amo. É uma palavra que a gente precisa falar. É o perdão, é eu te amo, seja a quem for, mas de coração. Mágoa, raiva, ódio, isso daí só faz mal. Então, quando a gente passa por isso, por essa experiência, não digo uma doença, mas uma experiência dessa, a gente tem que agradecer a Deus por estar vivo, por ele deixar a gente mais um pouco na terra, né? E ser feliz. Essa é a meta, ser feliz. Sem medo das coisas, e a gente tem que ser feliz de verdade. Eu amo vocês, tá? A todos mesmo, de coração. Um grande beijo. Que Deus abençoe. Eu amo a todos vocês e a todos que estão rezando, orando, seja qual for o tempo, porque Deus é um só. Que Deus retribua com muita saúde, muita paz, muita alegria e muito amor a vocês. Um grande beijo. Boa noite.